You find what you're looking for? Yeah. And now we need to kill it. I'm not gonna lie. It's real ugly out there. Down! Can we watch each other's backs? Like always. A série Gears of War foi o cartão de visita da Epic Games na geração Xbox 360, na altura a mostrar o potencial do Unreal 3, cujo sucesso levou a Microsoft a adquiri-la, fechada a trilogia inicial. Desde então encarregou o estúdio de Coalition a desenvolver a série, mas os dois episódios seguintes perderam-se um pouco. Judgment foi uma espécie de marcar compasso na narrativa original, apresentando-nos uma história passada em flashback com novas personagens, enquanto que o quarto jogo assumia-se como a geração seguinte de Gears, protagonizado pelo filho da personagem principal, Marx Phoenix. Mas a The Coalition não mandou a toalha ao chão e continua a trabalhar arduamente no novo capítulo, com o Microsoft a dar-lhe o tempo necessário para criar uma espécie de reboot, não apenas na história, mas nas mecânicas gerais, assim como um multiplayer refrescado, tanto no formato cooperativo da narrativa como competitivo. O resultado não poderia ser outro que não um dos melhores títulos da Xbox One, mesmo assumindo que o catálogo não é propriamente grande, no que diz respeito aos exclusivos da Microsoft. Ainda assim, os fãs apanharam um grande susto, pois a falta de notícias e novidades sobre o jogo, a poucas semanas de ser lançado, davam conta que algo poderia não estar bem. Mas no final, tratou-se tudo de manter um segredo para surpreender. E nesse aspecto, parabéns, conseguiu. Antes de mais, a estrutura base da jogabilidade é a mesma de sempre. É um Gears, agora com o nome abreviado. Mas a jogabilidade é mais dinâmica, a câmara responde melhor e as animações dos personagens são mais fluidas do que antes. Mas o sistema de cobertura, a forma de recarregarem as armas, a grande parte do arsenal, tudo é bastante familiar. E este título é estupidamente bonito, mantendo um frame rate a 60 fps, mesmo numa resolução 4K se tiverem Xbox One X. Toda a ação é fluida, destacando-se as texturas das armaduras dos personagens e, claro, as paisagens de cortar a respiração, sejam cidades em ruínas, interiores de edifícios e até cenários gélidos. Os efeitos de iluminação e partículas são também muito interessantes para aqueles que gostam de analisar com atenção o detalhe. E a Coalition foi bastante ambiciosa e introduziu duas áreas enormes abertas à exploração, em capítulos específicos, numa tentativa de tornar a história menos linear, ainda que a implementação não seja fantástica. Mas já voltamos a este tema. A nova aventura tem lugar pouco tempo depois dos eventos de Gears of War 4, centrando-se em Kate Diaz, agora a personagem principal, dando seguimento aos eventos fatídicos daquilo que aconteceu à sua mãe no jogo anterior. A abertura fez ainda questão de trazer caras conhecidas, como o pai e filho de Phoenix, e até outras que fica para descobrir. Mas como já viram no trailer, o Coltrane Lee também dá o ar da sua graça. A história em si está muito bem escrita, sobretudo porque encontra um bom balanço entre os segmentos de ação e os diálogos, sejam através das cutscenes ou mesmo durante a jogabilidade. O estúdio não ignorou o legado narrativo e olha para trás para desenterrar mistérios, cimentando-os agora no novo jogo, e isto para garantir o futuro da série. O humor em esteroides continua bem presente e é esse companheirismo entre os guias que sempre foi muito bem recebido na série. Hang on a second, shitstick. Shitstick? Del, theories? I don't know. Maybe a stick made out of shit? Mas há tempo para dramas, heroísmo e, claro, aventura, num misto de emoções com um ritmo sempre cadente. O destaque da narrativa vai para Kate, que neste mundo de homens poderosos ganha o seu espaço, destacando-se como uma líder e assumindo a tocha de carisma que o próprio Judy Phoenix nunca obteve do seu pai. E mesmo neste episódio, ainda que muitas vezes apenas em rádio, Marcos mantém aquela presença constante que os fãs agradecem. A aventura está cheia de momentos fortes, repletos de sequências intensas de ação, com alguns confrontos com bosses verdadeiramente épicos. E nem sequer faltam algumas perseguições como a série nos habituou. Tal como os jogos anteriores da série, Gears 5 suporta um formato cooperativo, mas reduz o número de jogadores para 3. E para além dos diferentes Gears da Delta Squad que poderão optar, a grande novidade é a inclusão de Jack na equipa. Não de forma passiva como até aqui, mas sem possibilidade de controlá-lo por um dos jogadores. E este tem diversas habilidades,
desde salientar inimigos na área, eletrocutar os locos, curar os companheiros ou fornecer invisibilidade temporária para destacar alguns. Mesmo no jogado a solo, é possível escolher duas habilidades ativas e utilizá-las quando necessitam. E Jack é o único a ter uma série de habilidades que podem ser melhoradas utilizando circuitos encontrados ao longo da aventura. É exatamente o pretexto de encontrar melhorias para o robô que o jogo introduz duas áreas enormes para explorar, recorrendo a um veículo, o Skiff, que é uma mistura de trenó, snowboard e kitesurf, capaz de transportar todos os membros da equipa, assim como carregar armas adicionais. Os dois mapas inspiram-se em cenários distintos. Um é uma tundra de neve, e o outro é um deserto vermelho massacrado por uma tempestade elétrica. Para além dos objetivos narrativos, há pontos de interesse para explorar, com pequenas missões secundárias e ignoráveis, mas que adicionam longevidade à campanha. Por norma, é explorar os acampamentos ou locais dos incidentes, matar todos os inimigos e procurar um upgrade para o robô. Estes são repetitivos e por norma pouco interessantes, mas considerem como um pequeno extra aventura, sobretudo se querem extrair o máximo potencial de Jack, já que as suas habilidades Ultimate têm de ser encontradas nestas missões paralelas. A campanha é relativamente curta, ainda que não muito curta para os padrões da série, sendo facilmente finalizada entre 10 a 12 horas mediante o tempo que gastarem a explorar os cenários. No entanto, e tal como é habitual, o jogo oferece uma forte vertente multijogador. Diria que o meu formato favorito é o Escape, um formato cooperativo para 3 jogadores que, como o nome indica, a equipa tem de fugir a alguns cenários, eliminando os inimigos no caminho. Começam com armamento limitado, mas irão recolher as armas dos inimigos até à liberdade. Os jogadores recebem pontos e experiência para o seu perfil mediante o tempo que demoram a fugir, mas este é um modo com uma longevidade de pelo menos meia hora por cada sessão. Salientar que este modo redativo, que faz lembrar até um pouco Left 4 Dead, o estúdio compromete-se a introduzir novos mapas semanalmente, além de que há um editor em beta, pelo que este modo poderá ser alimentado pela própria comunidade. Pessoalmente acho o formato muito interessante quando jogado com amigos, pois é intenso e requer alguma coordenação. O formato versus é tudo aquilo que esperariam do modo competitivo, e inclui igualmente o editor de mapas, num grande incentivo à comunidade. E mesmo o Horde, embora mantenha a essência de defender uma base contra vagas de inimigos, construir armadilhas e proteções, este está mais dinâmico. É que existem pontos de controle que precisam ser ativados, obrigando os jogadores a mudarem de base estrategicamente para terem acesso a buffs especiais quando os ativam. Como referi, o perfil do jogador ganha experiência pelas partidas feitas, tendo acesso a personagens que não são meras skins. Estas têm cartas que podem ser equipadas, que dão acesso a habilidades especiais e únicas, incluindo um ultimate que vai sendo carregado durante a ação. Kate consegue ficar invisível temporariamente, enquanto GD consegue chamar ataques aéreos. Tudo isto faz parte do sistema Tour of Duty, que a produtora irá continuar a alimentar futuramente, com novos mapas e conteúdos de forma trimestral. Os jogadores irão ter objetivos diários e medalhas de temporada, como parte da operação, com recompensas como personagens, skins para armas, novas animações para as execuções, sprays e outros itens cosméticos. Há também uma oportunidade do estúdio inserir personagens convidadas, como é o caso de Sarah Connor de Terminator, ou em breve, ou a introdução de Dave Bautista. O ambiente multijogador, com um progresso persistente perante meta-objetivos, tais como matar inimigos de determinada forma, acrescenta uma longevidade infinita. Ainda assim, talvez porque o jogo ainda não tenha sido lançado oficialmente durante o período de teste, obtive algumas mensagens de erro no final das partidas, de sincronização com os servidores, o que me fez perder a experiência que tinha direito nessas batalhas. Há outros bugs durante a campanha, como saves e loading que encravam, e mais do que uma vez fui obrigado a repetir uma luta mais difícil por não ter gravado devido a um crash do jogo. Mas no geral, há muita coisa para descobrir neste Gear 5, entre novos inimigos, armas poderosas e outras mecânicas simples, tais como escolher reforços para os campos de batalha. Mas no geral, o jogo apresenta-se como um pacote bastante completo e de grande qualidade no que diz respeito à campanha narrativa e aos formatos multijogador. E é muito bonito e fluido, e obviamente divertido, sobretudo com amigos. Está na hora dos fãs fazerem espaços com a Coalition, esperando o regresso ao planeta Sarah, certamente para breve.